Olá, meu nome é Danilo Medeiros, eu sou o diretor-geral do Cineclube Paraty, uma ONG que atua no audiovisual há 8 anos aqui na cidade. E hoje nós estamos aqui na Casa da Cultura de Paraty, realizando a 4ª sessão do nosso projeto em conjunto, o Chá com Cinema, o cinema voltado para a melhor idade. O Cineclube atualmente mantém as sessões de sábado e domingo aqui na Casa da Cultura de Paraty, às 19 horas, mas infelizmente nós comunicamos o fim da nossa parceria com o IFAM, uma parceria realizada desde 2011, onde realizamos sessões semanais, às quartas-feiras, para todo o público da cidade. E recebemos o comunicado no início desse ano do término dessa parceria, por uma série de questões que o IFAM justifica, pela questão da falta de infraestrutura, mas também por não compreender que as sessões de cinema do Cineclube Paraty são sessões que resgatam o patrimônio imaterial da cultura brasileira. Então nós viemos, nesse momento, comunicar ao público e a toda a cidade o fim e o término dessa parceria, que quem perde, na verdade, não é o Cineclube Paraty, nem somente o IFAM, mas é todos aqueles que gostam e apreciam do cinema e que acompanham as atividades do Cineclube há mais de 8 anos na cidade. Óbvio que o cinema colabora para a preservação do patrimônio cultural brasileiro. Colaboraria ainda mais se antes ou depois das divulgações dos filmes fossem exibidas coisas relacionadas à preservação do patrimônio cultural. Foram 3 as questões principais. Uma questão principal foi a falta de organização da própria ONG ao utilizar o nosso espaço, falta de estabelecimento do que caberia ou não das partes às partes, e também a nossa falta de estrutura, que o nosso corpo técnico é limitado, bem como o nosso material de consumo, que é limitado, que ele acabava sendo redirecionado por conta das demandas da própria ONG. Mas eu quero deixar bem claro que as nossas portas, as portas deste escritório técnico, elas estão abertas para quaisquer parcerias, desde que hajam acordos formais e legais. E digo isso para a própria ONG, que está de porta aberta. O auditório é utilizado por outras instituições, por outros palestrantes, por escolas públicas. É isso.